Acho que era vocês que é first time feed. First time Darius. I'd rather make mistakes than make nothing at all. Minions have spawned. Se encontram a Lulu, vai ser um bocado irritante. Sky, dá-se max em que primeiro? No A, não é? Ou no Coi? Ok, ok. Estou a certeza. Já não jogo este gajo de mais ou menos desde a data que ele foi released. Ela gastou flash, Sky. Falhei a coisa. Mas good job. É, é. Já estou aqui por baixo da base. Por baixo da base, por baixo da terra. Se quiseres dar meia volta e aparecer aqui outra vez no meio, ela continua sem flash. E se está-me a gastar as skills dela em mim? A coisa está aí, uma caguinha. Always consequences. Heads up!
Tenho ultimate. Eu de Pantheon ontem. Eu fiz War Mode. Sem War Mode. Eu, como eu estava dizendo, eu ontem fiz a War Mode e estava. Depois de 8 segundos parado, eu ganhava 5,30 e tal de vida por segundo. Só que era mal de tanque, Jesus. Que lhe dá boas de vida, mano. E a partir dos 3 capas. Opa, que ele dá um burst dele, Jesus. Sesame. Acho que ela deve ter ido comprar, dependendo de onde tenha atenção. Era muito sentado. Faz aqui mais no bota. On my way, on my way. Tens a Lulu aqui e até mais. Ah! Cagada da pera. Que sorte que essa gaja teve agora. Essa gaja tem rocket. Not quit until it's right. Make me repeat myself. Não é conseguir. Tem ward aí. Doubt me. I love it. Never see this coming. Já me vou mover, está no fim do tempo. Se olha para fora. O Lulu gastou o TP para mais. Oxe, meu Deus, esse gajo é um choro do caralho. Dash. Opa, isso é mesmo, boa base. Limit.
Tens que vir à base. Então, 3 é para bot. Tem que ter pace, se precisares. Queres ver? Posso ir. Olá. Então, puxar lá. Ah, já está puxado. Uou. Devem ter blues, cara. O Cyan estava no smoke no meio para o Doris e para o Kamen. Vaza daí, cara. Vaza puxando. Cuidado que vai. Estão aí para aí. Darius e o Wukong. Uma porra, cara. Foda-se, será que isto não chega a metros? Eita! Culpa toda do Sky. Não queria dizer nada, mas... Sky is the fault. Manda o teu match, Sky. Ou não? Vê para onde é que foge. Não se foi, está aqui. Está aqui para ti. O Luiz vem meio. 3.000. Tens bando da Ward no meio. Ah, puxa bot, Jinx. Bre. Se quiseres puxar, mas vai ver. Acho que é demasiado arriscado com 3 pessoas a fazer. Isto de tal já aqui, palhaço. Ah, tens a boca cheia, tio. Morrer, já foste. Esse Cyan está a perder a vida. Para que ele foi para lá, mano? Tu vem. Mas deixa pensar que estou com a gama de ult já à toa. Acho que é. Não acho que é.